Boa noite a todos e a todas. Mais uma vez, sejam muito bem-vindos à nossa Semana da Aquicultura Multitrófica Integrada. Bom, meu nome é Bruno, sou professor do IFES aqui de Alegre e atuo no curso de Engenharia de Aquicultura, curso que preparou esse evento para vocês. Agradeço muito o apoio dos nossos parceiros, então as meninas do Papo de Sereias, a turma da Aqua Júnior, a empresa Júnior aqui da Engenharia de Aquicultura do IFES Campos de Alegre, a turma da APIP Soluções, a empresa Júnior do curso de Engenharia de Pesca lá do Campus Piúma, também do IFES, tá? Ao Marcos da Engie Pesca Rádio Web, que ajudou muito a gente na divulgação e ensinou muita coisa para a gente também durante as lives. Agradecer também ao Aquabio, a Sociedade Brasileira de Aquicultura e Biologia Aquática, que nos ajudou com a divulgação, tá? Apresentando a nossa equipe, formada por mim, professor Bruno Preto, o nosso aluno Caio Venâncio, que está com a gente, vai ser o moderador dessa noite, o professor Pedro Pierro Mendonça está presente, atento ao chat do YouTube, para coletar as perguntas e os comentários e ajudar a gente aqui nessa discussão. E as pessoas que não estão aparecendo, mas são essenciais para o nosso evento, o Miqueias e o Antônio, são nossos técnicos de TI. Bom, ontem a gente teve uma noite de bate-papo que foi extraordinária. Foi com o tema segurança alimentar, ambiente e agroecologia. O senhor Newton, né, professor Newton, do Sítio Jaqueiras, abordou sobre a aquicultura e a agroecologia. Enquanto que o Laurindo Rodrigues, da Embrapa Meio Norte, abordou sobre o sisteminha Embrapa. Foi uma noite muito rica. E hoje a nossa temática será tecnologia de bioflocos e aquicultura multitrófica. Algo muito interessante. Como será que está essa tecnologia de bioflocos aqui no estado do Espírito Santo? E uma pergunta que vai ser feita para Mariana: é possível integrar o cultivo de peixes junto com o cultivo de camarões em bioflocos? Bom, isso é o que a gente tem para hoje, né? Mas antes de começar a nossa noite, o nosso bate-papo, eu gostaria de convidar, já agradecendo, o nosso professor, o nosso mestre, Wagner Cotrone Valente. Ele vai fazer uma apresentação, fazendo uma introdução sobre a temática aquicultura multitrófica integrada. Então, vamos aproveitar essa aula inicial que o professor Wagner Valente cedeu para a gente. Pode soltar, Miqueias. Boa noite a todos vocês, amigos de todos os estados do Brasil, alguns do exterior. E eu quero dizer que é uma honra enorme poder dar algumas palavras de abertura a esse evento tão importante organizado pelo professor Bruno Preto. Agradeço, professor Bruno, pelo convite que me fez para conversar com vocês nesse momento. Realmente é um seminário extremamente importante, extremamente oportuno. Vejam que com a pandemia, com a Covid-19, a situação toda do mundo, do planeta, mudou. E provavelmente, com a passagem desse período mais crítico, o modelo econômico deve sofrer profundas alterações. Isso já vinha sendo previsto, tanto na agenda 21, como na Agenda 2030, de que o modelo de desenvolvimento, o modelo de produção e consumo que vinha sendo utilizado era inviável e que realmente problemas iriam acontecer se a gente não mudasse esse modelo. O problema veio e aqueles pensadores, principalmente aqueles economistas e cientistas, mais ligados e que tem uma visão mais aberta, já perceberam que isso surgiu da explosão demográfica e do modo de vida e modo de produção e consumo que as pessoas têm tido em todo o planeta. Já desde a Agenda 21, que se preconiza modos mais sustentáveis de desenvolvimento, se preconiza o reaproveitamento dos resíduos ao invés de descartá-los. Então vejam que muito provavelmente nós vamos fazer uma mudança, uma transferência do nosso modo de produção
de um modelo de economia linear para um modelo de economia circular e até para o modelo de Dunnett Economy. Vejam que a economia linear, ela se baseia no princípio de retirar recursos da natureza, usar esses recursos, gerar muitos resíduos e descartar esses resíduos. Colocar esses produtos no mercado, depois que esses produtos são consumidos e usados, esses resíduos são descartados na natureza. Já a economia circular prega um modelo bastante diferente. Retirar da natureza o mínimo possível, utilizar esses recursos, recircular todos os resíduos, recircular todos os produtos depois de utilizados, reusar, recircular, reusar, recircular e descartar um mínimo de resíduos necessários que não tiver como ser reaproveitados. Então vejam que todos os modelos de produção precisam se adaptar a esse novo modelo que certamente irá ser o mote internacional. E a aquicultura, uma das formas da gente ter uma aquicultura mais sustentável e da gente ter uma aquicultura voltada para a economia circular, seria o uso dos sistemas multitróficos. Sistemas multitróficos encaixam-se perfeitamente nesse modelo, porque é feita uma combinação de espécies com funções complementares, quer dizer, elas umas utilizam os resíduos produzidos pelas outras, umas criam condições favoráveis para outras, e desse modo a gente reutiliza os subprodutos dos resíduos ao invés de descartá-los. Então está em perfeita harmonia com o modelo de economia circular. Eu não vou me alongar mais porque esses conceitos vão ser discutidos pelo grupo. Desejo muito sucesso nesse workshop e certamente todos nós sairemos diferentes daqui depois de ouvirmos o que os nossos palestrantes têm a falar. Bons trabalhos! Professor Wagner Valente, mais uma vez, obrigado pela bela apresentação. Boa noite a todos e sejam todos bem-vindos ao nosso evento. Eu sou Caio Venâncio, sou aluno do curso de Engenharia de Aquicultura e hoje serei anfitrião da nossa noite desse evento. Hoje abordaremos sobre o tema tecnologia de bioflocos e aquicultura multitrófica. E para falar melhor sobre esse assunto, convidamos nossos dois professores, o doutor Alexandre Oliveira, né? E a doutora Mariana Holanda. Boa noite a todos. Boa noite, Caio, boa noite, Mariana. Estão escutando bem, Olá, Alexandre? pessoal. Sim. Boa noite a todos. Oi, Alexandre. Oi, Caio. Boa noite. Olá. Olá. O professor Alexandre, ele é biólogo, né? Com doutorado em aquicultura e atualmente é professor do IFES de Piúma. E temos também a Mariana, bióloga com doutorado em aquicultura e pesquisadora da FURG. Pedimos a vocês que fizessem uma apresentação de 25 minutos para fazer, né, todo o assunto que a gente pediu, que será abordado por vocês, e logo após teremos a sequência de perguntas, aonde o nosso público que está nos assistindo poderá mandar comentários e perguntas no nosso chat de YouTube, e também deixarmos já avisado que a nossa lista de chamadas estará no topo do nosso chat. Vamos então dar início à nossa palestra com a doutora Mariana, né? Mariana, como você nos diz que se vale a pena integrar o cultivo de camarões no sistema de bioflocos com o cultivo de peixes? Boa noite, pessoal, mais uma vez. Eu gostaria primeiro de agradecer ao professor Bruno e ao Caio também pelo convite, né, participar. Eu fiquei muito feliz quando eu soube que o IFE estava preparando essa semana, né, para a gente discutir um assunto que é tão importante, tão legal como a aquicultura multitrófica, principalmente junto com o sistema de bioflocos. Então, eu não sei se a gente já começa a apresentação. Mas se você quiser falar um pouco da sua trajetória, né, Ah, tá para bem, claro. a gente, pode dar continuidade. Certo, então, eu sou bióloga, como o Caio falou, né? Eu sou de Recife, então eu fiz a minha graduação lá em Recife, e eu vim para a FURG
em 2013 para fazer o meu mestrado. Eu trabalhava com tratamento de efluente do cultivo de camarão e sistema de bioflocos no mestrado, então eu trabalhei com biorremediação com espirulina. E aí no doutorado eu segui com esse tema, né, de biorremediação, mas agora com agricultura multitrófica. E aí eu fiz uso, eu usei peixes, né, para consumir o excesso de sólidos do sistema de bioflocos, né, do cultivo integrado com camarões. Então, o professor Luiz Persch foi o meu orientador, e ao longo desses anos eu trabalhei com ele, com o professor Wilson e com os outros professores do Projeto Camarão, e hoje eu faço pós-doutorado. Então, tem um ano que eu terminei meu doutorado só, e aí eu estou no pós-doutorado agora também aqui, trabalhando no Projeto Camarão. Que você teve, né, vale a pena integrar essa produção de camarões no sistema de bioflocos com a produção com cultivo de peixes? Vale sim. A gente vai ver agora na apresentação e discutir um pouquinho sobre isso, mas eu acho que vale a integração, sim. Tudo bem, então, Mariana. Pode dar continuar essa apresentação e fique à vontade. Obrigada, Caio. Então, pessoal, a grande pergunta, né, que o Caio já introduziu aí, é se vale a pena integrar a produção de camarões e sistema BFT com cultivo de peixes. Então, a gente vai discutir um pouco hoje sobre esse tema, né? Pode passar, por favor. Eu vou começar, então, falando um pouco do sistema BFT, né, rapidamente. A gente sabe que uma das preocupações da aquicultura hoje em dia, principalmente, deve ser o aumento da produtividade sem se usar mais recursos como água e solo. Então, nesse sentido, o sistema de bioflocos, né, o sistema BFT, ele reduz em mais de 90% as trocas de água nos sistemas aquícolas, sem comprometer a qualidade da água, né, através do estímulo à produção de micro-organismos que vão consumir os compostos nitrogenados e vão transformar esses compostos nitrogenados em biomassa proteica, né, que serve de alimento também para os organismos que estão sendo cultivados. Então, a chave do sistema de bioflocos, então, é essa reciclagem dos compostos nitrogenados, né, principalmente a amônia, que é a principal excreta dos organismos aquáticos. Então, nesse esqueminha, a gente pode ver então, aí, um camarão sendo cultivado no sistema de bioflocos. E o que acontece é que as excretas desse camarão, juntamente com a ração não consumida, né, que basicamente é amônia, elas, através de um estímulo, né, de uma fonte de carbono, da manipulação da relação carbono-nitrogênio, elas vão ser transformadas, vai ser transformada em biomassa bacteriana, tá? Isso aí pela via heterotrófica. Mas, no sistema de bioflocos, a gente também tem outra via de remoção de nitrogênio, né, de amônia, que é a via quimio-autotrófica, onde essa amônia ela vai ser oxidada, né, ela vai ser metabolizada pelas bactérias do grupo das amônia oxidantes e das nitrito oxidantes, que são as que a gente conhece como bactérias nitrificantes, como eu mostro aqui nesse último esqueminha da amônia virando nitrito e virando nitrato. Então, as bactérias amônia oxidantes vão oxidar amônia nitrito e as bactérias nitrito oxidantes vão oxidar nitrito a nitrato. Então, o que vai acumular no sistema de bioflocos é o nitrato, nesse caso, que é um composto nitrogenado menos tóxico para os camarões, né, para os animais cultivados nesse sistema de maneira geral. Então, quando a gente compara o sistema de bioflocos com o sistema de cultivo tradicional, o sistema de bioflocos ele fornece, né, uma diminuição das trocas de água por conta dessa reciclagem dos compostos nitrogenados, né. No sistema tradicional, se tem até 200% de renovação diária de um viveiro de cultivo, por exemplo. E aqui não, no sistema de bioflocos,
A gente não tem praticamente renovação de água, e o que vai acumular no sistema é o nitrogênio e o fósforo, nitrogênio na forma de nitrato, né? Que eu, como eu falei, que é o composto menos tóxico. Então, a chave do sistema de bioflocos é essa. Pode passar, por favor. Então, como eu falei para vocês, a gente tem basicamente duas vias de remoção de nitrogênio dentro desse sistema. Muitos sistemas de biofloco podem ser basicamente heterotróficos, outros basicamente quimioautotróficos e outros uma mistura deles, tá? Então, o que a gente... quando a gente para para pensar que a amônia está sendo transformada em biomassa bacteriana, a gente pensa também na formação dos sólidos suspensos totais, que são os biofocos de maneira geral, né? Então, na via heterotrófica, que é a via que a gente injeta carbono orgânico no sistema, como nessa foto, por exemplo, que estão jogando melaço num tanque, né, no raceway, cada grama de amônia metabolizado por essas bactérias, ela vai produzir 8 gramas de sólidos suspensos totais. Já a via quimioautotrófica, ela produz um pouco menos de biomassa bacteriana. Então, cada grama de amônia vai produzir 0,2 gramas de sólidos suspensos totais. E eu gostaria que vocês gravassem essa parte aí, porque agora, no próximo slide, a gente vai entender um pouquinho mais o que são essas bactérias e por que que esse sólido é tão importante. Próximo. Então, como eu falei para vocês, a não renovação de água, juntamente com as elevadas densidades de estocagem, né, que o sistema de biofloco permite, elas formam um excesso de sólido, né? Porque como a água não é renovada e ali vai sendo arraçoado, os animais vão excretando, a biomassa do tanque vai aumentando, esses sólidos vão sendo produzidos ao longo do tempo, ao longo do ciclo de produção. E esse sólido, ele é a biomassa bacteriana, e biomassa bacteriana é proteína, né? Então, quando chega a um limite desse nível de sólidos suspensos totais, que mais ou menos está aqui que eu coloquei, 250 a 350 miligramas por litro, ou 10 a 14 mililitros por litro, quando a gente faz essa medição no Kolmenhoff, né, esse sólido tem que ser removido do sistema. E essa remoção, ela já é feita de maneira eficiente através dos clarificadores, que são sedimentadores, que vão, através da gravidade, remover esse excesso de sólido do tanque. Então, são caixas d'água simples que vão remover o excesso de sólido. Só que essa tabela 4 que eu coloquei aqui, ó, em cima, essa tabelinha, ela mostra a composição centesimal dos bioflocos. Então, a gente pode observar que aqui, ó, PB, proteína bruta, que os flocos têm 25, nesse trabalho, no caso, tem 25% de proteína bruta. Então, proteína esse sólido é proteína. Então, a gente, quando para pensar também que... Próximo, por favor. Que quando a gente utiliza ração para alimentar os animais aquáticos de maneira geral, só 20 a 25% do nitrogênio que está presente nessa ração, ele é absorvido pelos animais, né? O restante desse nitrogênio, nessa forma de proteína, ela fica no sistema, tá? Aqui eu trouxe um esqueminha para vocês entenderem de um trabalho do pessoal daqui da FURG, da EMA, né? Da Estação Marinha de Aquacultura aqui da FURG, onde a gente vê que 39% da ração que entrou para alimentar o camarão, apenas 39% fica retido na biomassa do camarão. O restante fica na forma do efluente, fica na forma também do sólido suspenso totais, que é o que a gente tem no sistema, né? Então, como vocês podem ver nessa imagem, aqui em cima, uma bolinha amarela, isso aí é uma visão de um biofloco no microscópio. Então, a gente pode ver que eles são compostos por vários micro-organismos, né? Como ciliados, micro-algas, rotíferos, protozoários de maneira geral, que também são fonte de proteína. Então, próximo, por favor.
Então, aliar esse uso de proteína para alimentar outros animais é o que a gente pode chamar de aquicultura mastrófica integrada, né? A integração, então, de espécies como tilápia e tainha, que é o que eu vou falar mais hoje para vocês, que foi com que eu trabalhei na minha tese, ela vai transformar um resíduo desse sistema de bioflocos em receita. Então, a gente vai estar transformando o que seria um resíduo com alta carga poluente, né? Porque se esse biofloco, esse sólido em excesso, for jogado no meio ambiente sem tratamento prévio, a gente tem a eutrofização dos corpos de água receptores, do ambiente no entorno da fazenda, né? Então, a gente pode gerar receita a partir de resíduo, como eu falei para vocês. Então, aliar sustentabilidade ambiental com ganho econômico é um dos conceitos da agricultura mastrófica integrada, né? Próximo, por favor. Então, o primeiro trabalho que eu trouxe para vocês aqui é o cultivo integrado de camarões, né, de Lithopneus vanamei com tilápia. E aí, a gente fez um trabalho que consistia em três tratamentos, né? O monocultivo de camarão, um tratamento que a gente chamou de IMTA-MT aí no gráfico, que é um cultivo de camarão e tilápia no mesmo tanque, porque no começo, quando a gente trouxe essa ideia de trabalhar com cultivo integrado aqui, a gente não fazia ideia de como que a gente ia fazer esse cultivo. Se dentro do mesmo tanque, se em tanque separado, então a gente começou partindo dessa pergunta. Será que a gente bota todo mundo junto, a tilápia e o camarão? Será que a gente bota o tanque separado? Então a gente fez esse experimento. E aí o intuito disso realmente era fazer com que a tilápia fosse o nosso clarificador biológico, né? Que ela consumisse esse excesso de sólido do sistema. Então, nesse gráfico que eu trouxe aqui no eixo Y, vocês podem observar a concentração de sólido suspenso totais, e no eixo X é o tempo de experimento. Então, seria a concentração de sólidos ao longo do tempo. Quando a gente observa essa linha com triângulo aí, é a concentração de sólido no tratamento monocultivo, tá? Monocultivo de camarão. E as linhas abaixo, que tem a menor concentração de sólido, o triângulo e a bola, aí que vocês podem ver, é quando a gente tinha peixe junto. Então, isso significa que, apesar da gente ter colocado, inserido uma biomassa de peixe ao cultivo de camarão, mesmo assim a gente tem redução de carga orgânica, então a gente consegue produzir mais biomassa, gerando menos resíduo do que o monocultivo de camarão. Então, isso já é um ponto positivo para o cultivo integrado. Né, em relação a esse ganho ambiental do cultivo integrado de peixe e camarão. Próximo, por favor. Aqui eu trouxe alguns dados de desempenho zootécnico e de produtividade. Porque não basta eu falar que a gente tem um ganho ambiental, né? Eu tenho que mostrar que a gente tem um ganho econômico também. Porque essa é a chave do sistema multitrófico. A aquicultura, como a gente sabe, ela é uma indústria que gera valor, né, de valor, que gera receita. Então, a gente tem que procurar ao máximo aliar esse conceito, né? Seria a bioeconomia, que seria aliar o desenvolvimento sustentável, o cultivo sustentável com ganho ambiental, com ganho econômico, desculpa. Então, a gente sabe também que a gente utiliza peixe para produzir peixe hoje em dia, né? Hoje em dia não, na aquicultura, desculpa. E aí, hoje em dia, a gente tenta, ao máximo, reduzir o FCR, que é a conversão alimentar. O que é essa conversão alimentar? Essa conversão alimentar é o quanto de ração a gente vai usar para produzir uma determinada biomassa de animal, que será peixe, camarão. E eu queria que vocês notassem aqui, nesses dois primeiros quadros vermelhos, que o FCR da tilápia foi muito baixo, que é 0,6 e 0,3. O que é que isso significa? Isso significa que a gente precisou aqui de 600 gramas de ração para produzir 1 quilo de peixe no tratamento quando o camarão estava junto com a tilápia no mesmo tanque. E no tratamento que a gente tinha em tanques separados, a gente teve uma conversão menor ainda. Então,
Só lembrando que aqui, nesse tratamento, a gente alimentou os peixes com 1% da ração em relação à biomassa, e isso é um valor muito baixo já, porque pelo tamanho dos animais, né, das tilápias, a gente devia estar raçoando com 7% da biomassa, mais ou menos. Isso a gente fez para tanto utilizar menos ração, mas fazer com que os peixes, dar um incentivo para os peixes consumirem um biofloco. Então, além desse FCR ser baixo e representar um ganho econômico, porque ração é um custo muito elevado, principalmente na produção de tilápia, né? Então, a gente já tem um ganho aí de economia de ração. Então, já é outro ponto positivo para o cultivo integrado, né? Além disso, a gente tem um ganho ambiental de usar menos proteína para produzir mais biomassa, que já é outra vantagem. Outra coisa que eu gostaria de destacar é aqui embaixo da tabela, quando a gente vê esse outro quadrado, a gente pensa aqui na produtividade. Quando a gente integra os peixes à produção do camarão, a gente tem uma produtividade maior. A produtividade aqui é bem baixa, porque foi um experimento de 30 dias apenas, né? Os animais não cresceram tanto. Mas, quando a gente compara o monocultivo com o cultivo integrado, a gente vê que essa produtividade dobra. Isso também é geração de renda, tá? Geração de receita. Próximo, por favor. Eu trouxe outro exemplo para mostrar para vocês que sim, vale a pena integrar cultivo de camarão em sistema de bioflocos com peixes, que é um trabalho do pessoal de Santa Catarina, que é outro grupo que trabalha bastante com cultivo integrado, o grupo do professor Felipe. Esse trabalho do Moisés, ele mostra aqui o cultivo integrado de tilápia e camarão. Então, a gente tem aqui dois gráficos, né, o C e o D aqui que eu apresentei para vocês, e a gente vê no C a recuperação do nitrogênio e o D a recuperação do fósforo no sistema, tá? As tilápias aqui, né, quando a gente coloca elas integradas com camarão, elas vão ser os extrativistas orgânicos do sistema. O que é isso? Elas vão consumir o excesso da matéria orgânica do sistema, como eu falei para vocês, né? Então, aqui está um balanço de massa representado pelo nitrogênio e pelo fósforo. Então, a gente observa aqui nesses dois gráficos que teve, sim, uma recuperação do nitrogênio, ou seja, o nitrogênio em excesso ficou no organismo dos peixes, cerca de 20%, em relação ao fósforo também. Teve uma recuperação do fósforo e isso foi inserido na biomassa de peixe. Isso aí a gente mostra um ganho ambiental, né? O ganho econômico eu mostro para vocês nessa tabela aqui de baixo. Esse trabalho do Moisés, ele utilizou diferentes densidades de tilápia, mas essas densidades eram relacionadas com a biomassa de camarão, que no final das contas é o que importa. Não importa muito a gente falar sobre densidade, mas sim sobre relação de biomassa, camarão e peixe. Então, como vocês observam aqui no T24, não sei se está dando para ver se está pequenininho, eles usaram 30% da biomassa de tilápia, de camarão, para fazer a biomassa para inserir a biomassa de tilápia no sistema. E olhem, observem a produtividade, essa última linha aqui, ó. 5,1 kg por metro cúbico. Isso é muita coisa. Quando a gente compara com o T0, que é 3,5 kg por metro cúbico, que já é uma produtividade super alta, né, esperada para o sistema de bioflocos, a gente tem de 3,5 para 5,1. Então, é muito elevada. Então, mais uma vez, a gente tem um aumento da produção de biomassa, né, e produtividade, gerando mais lucro para o produtor. E lucro para o produtor e menos impacto ambiental, né? Próximo, por favor. Esse próximo gráfico foi outro trabalho que a gente fez, que a gente achava que quanto mais peixe a gente colocasse no sistema, né, depois que a gente decidiu que o melhor jeito de cultivar o camarão e o peixe seria em tanques separados, pelo desempenho zootécnico do camarão e pelo consumo de sólido dos peixes, a gente decidiu testar densidades de tilápia. Então, a gente fez um experimento onde tinha um tratamento que era só monocultivo de tilápia, um tratamento que era só monocultivo de camarão, e um tratamento que tinha 100 tilápias por metro cúbico e 200 tilápias por metro cúbico. Né? Então, e
A densidade do camarão era também alta, era 300 camarões por metro cúbico. E a densidade de tilápia também alta, mas disparado para o sistema de biofogos, numa densidade super intensiva. E aqui nesse gráfico, então, a gente mostra o tempo de clarificação. Porque apesar da gente introduzir o peixe no sistema, para ele consumir o sólido, ele também gera resíduo, né? Porque o peixe está se alimentando do biofloco, ele está crescendo, ele está excretando e ele também está introduzindo um resíduo dentro do sistema, né? Que vai gerar também o sólido, né? Que a gente chama. Então, vocês podem observar aqui, ó, essa barra preta e essa barra cinza escura, elas representam monocultivo de peixe na barra preta e a cinza monocultivo de camarão. Então, o tempo de clarificação em horas para os monocultivos foi bem maior do que quando a gente introduziu o cultivo integrado de peixe com camarão, que é a barrinha branca e a barrinha cinza clara. Então, essa barrinha branca que tem uma letrinha A em cima, ela é o monocultivo, o sistema integrado de tilápia em 100 tilápias por metro cúbico e camarão. Então, a gente achou que quanto mais peixe a gente colocasse no sistema, mais eles iam consumir o sólido, e não foi isso que aconteceu. A gente precisou clarificar muito menos, né, remover esse sólido, como eu falei para vocês no início da apresentação, de maneira mecânica, menos quando a gente colocou uma densidade menor de peixe. Mas quando a gente compara aqui, ó, a barra preta, que é a que tem uma letrinha D em cima, com a barra cinza clara, que tem um B em cima, que é o monocultivo de tilápia e o cultivo multitrófico de tilápia, elas têm a mesma densidade. Observem como é diferente o tempo de clarificação. A gente precisou clarificar menos da metade do tempo do monocultivo. Então, mais um indício que sim, vale a pena integrar peixes no cultivo de camarão. Isso mostra que a tilápia ela consumiu o sólido desse sistema também. Próximo, por favor. Esse próximo gráfico, ele também tem a ver com esse experimento que eu falei agora para vocês, e esse gráfico ele mostra o DAP, que é o que? Uma análise que mostra o total de bactérias dentro desse tanque, né? A gente fez, então, uma comparação do total de bactérias do monocultivo de camarão com o cultivo integrado, e observem que o cultivo integrado com os peixes, né, camarão e peixe, observem que a barrinha preta, que é o cultivo integrado, tem muito menos bactéria do que a barrinha branca, que é o monocultivo de camarão. Então, mais uma vez, comprovando que sim, os peixes estavam consumindo essas bactérias, que são também parte desse biofloco em excesso, né? Mais um ponto positivo aí para o sistema integrado. Próximo, por favor. Então, essa composição centesimal dos bioflocos desse experimento, mostrando que o IMTA 200, então, que era aquele tratamento com 200 peixes por metro cúbico, teve menos proteína bruta no final, quando a gente fez a análise desse floco, né, para saber qual era a composição, saber o que, é que as tilápias estavam comendo. Então, no final do ciclo, né, a gente teve uma proteína menor, quantidade menor de proteína nesse tratamento, mostrando também que os peixes estavam usando essa proteína. Então, a gente estava tirando a proteína do efluente e transformando essa proteína em biomassa de peixe. Próximo, por favor. E, saindo um pouco da escala laboratorial, né, a gente tem uma estufa na EMA, que é uma estufa de cultivos multitróficos. Então, a gente tem uma estufa em escala piloto, porque é super importante a gente provar esses resultados também numa escala maior, numa escala mais real, né? Então, esse trabalho, a gente testou duas densidades de tilápia integradas com camarão, um sistema de recirculação também, tanques separados. E aí, também a gente pode observar o baixo FCR da tilápia, né? Mostrando mais uma vez que a gente economiza ração, economiza dinheiro, né? Fazendo a inclusão desses peixes no cultivo com camarão. E a produtividade também foi super elevada, né? Produtividade alta. Para o camarão, mais de 4 quilos por metro cúbico, isso é uma produtividade bem alta, mas já esperada também para o sistema de bioflocos.
E vocês observem aqui que a produtividade de tilápia, ela foi alta, mas quando a gente junta essa produtividade no sistema, ela reduz um pouco, que é a desvantagem do tanque separado. Então, uma das desvantagens da gente fazer o cultivo integrado em tanques separados é que a gente usa mais área. E usar mais área, a gente diminui essa produtividade, né? Então, a gente precisa aí trabalhar um pouco mais para ver se a gente consegue reduzir o uso de área para aumentar ainda mais a produtividade, né? Porque aumentar a produtividade também é gerar lucro. Lucro para o produtor. Próximo, por favor. E aí, nesse mesmo trabalho, a gente também contabilizou o tempo de clarificação, né? Tinha um sistema de clarificador acoplado aos tanques. E aí, a gente tem que, também como outro experimento, no tratamento que a gente utilizou 35 peixes por metro cúbico, a gente precisou clarificar 32 horas durante os 78 dias de experimento. E no tratamento que a gente utilizou 65 peixes por metro cúbico, a gente precisou clarificar 52 horas. Então, mostrando que, às vezes, mexer na relação de biomassa camarão-peixe e como é importante, né, a gente ter essas relações bem estabelecidas dos animais que vão compor o sistema multitrófico, né, o sistema integrado. E aí eu trago um dado aqui de um trabalho da equipe aqui da EMA, do Dr. Gaona e colaboradores, que eles também contabilizaram as horas de clarificação, mas para o monocultivo de camarão. Então, na mesma quantidade de dias de experimento, a gente tem praticamente a mesma quantidade de horas de clarificação, né? De tempo que a gente precisou remover esse sólido do sistema mecanicamente. Mas, no nosso trabalho, aqui com o cultivo integrado de peixes, a gente tem também, novamente, geração, produção de mais biomassa com menos uso de recursos e menos geração de efluente. Então, a gente produz camarão e peixe junto, né, e produz o mesmo resíduo do monocultivo. Isso é mais um ponto positivo para o cultivo integrado. Próximo, por favor. Eu trouxe essas fotos aqui para vocês verem. Esse é a despesca do camarão que a gente fez desse último experimento em escala piloto, né? Esses camarões que saíram. E aqui era um videozinho que não acho que não vai rolar, das tilápias, né? Com aquele frenesi alimentar que típico do arraçoamento. Então, elas se comportavam do mesmo jeito, mesmo recebendo uma menor quantidade de ração e mesmo consumindo esse biofoco. Essa estufa aqui, a nossa estufa da Estação Marinha de Aquacultura, ela é a estufa que a gente utiliza para os cultivos integrados. Então, são tanques circulares, aqui como vocês podem ver essa imagem de cima, dentro da estufa, né? Tanques circulares que chegam até 15 mil litros, tá? Que a gente normalmente produz camarões aí, que, né, nosso espécie-alvo da EMA é a produção de camarões no sistema de bioflocos. E cada sistema é composto por três tanques. Esse tanque grande, né, que é o tanque de camarão, que a água sai bombeada dele para um tanque menor de 4 mil litros, que foi onde a gente produziu as tilápias. E a gente tem outro tanque que a gente, né, no futuro pretende colocar ostras e outros tipos de consumidores ali para o sistema, né, de componentes do sistema multitrófico. E aí a água volta para o tanque de camarão por gravidade. Vocês podem ver aqui no fundo do tanque grande o clarificador que a gente usava, né, de forma mecânica para remover esses sólidos. Próximo, por favor. Então eu deixo aí uma pergunta, né, para vocês, de que por que que o IMTA ainda não é uma realidade, né, o cultivo multitrófico. Eu apresentei aí para vocês várias vantagens, né, dos grupos de trabalho que a gente tem, tanto da FURG quanto da UFSC, de alguns trabalhos. Próximo, por favor. Mas aí a gente tem alguns gargalos ainda, né? Uma coisa que a gente tem que começar a entender é que a gente tem que usar o sistema de economia circular. Dentro da bioeconomia, sistema de como o professor Wagner falou no começo da apresentação dele, ali no comecinho da abertura, né, da semana, a economia circular, ela se baseia em reutilizar os recursos. Então, você usa o recurso do ambiente, mas você reutiliza sempre.
Então, o sistema de bioflocos já é um sistema ecologicamente mais sustentável, sabe? Mais amigável para o meio ambiente, porque a gente reduz muito o uso de água. Mas se a gente conseguir fazer com que a produção de camarão no sistema de bioflocos ela seja um ciclo fechado, a gente entra nesse sistema da economia circular e a gente só tem a ganhar. Tanto ganho ambiental quanto ganho econômico. Então, eu acho que o próximo passo é a gente começar a enxergar as coisas com essa outra visão. Próximo, por favor. Então, assim, ainda deixo aqui alguns gargalos, né? Porque eu acredito que quando a gente faz ciência, a gente tem que ter muitas perguntas. Então, várias respostas desses experimentos nos deram outras mil perguntas, né? Que é assim que a ciência, ela caminha, né? Que a gente vai e segue adiante. Então, ainda, mesmo que tenha muitos estudos sobre o sistema multitrófico, ainda são poucos os estudos, principalmente com o sistema de bioflocos, né? Sistema integrado com biofloco. Eu acho também que a gente ainda tem pouco incentivo governamental, né, para o sistema integrado, se a geração de selos verdes seria um plus, né? Então, geração de dados também, a formação de pacotes tecnológicos, né? Porque o multitrófico, em relação ao biofloco, ele ainda está engatinhando muito, né? Então, a gente ainda tem que fechar alguns pacotes tecnológicos, né? Então, também trabalhar nesse sentido de aumentar a produtividade, né? Para gerar mais lucro ainda e menos dano, reduzir áreas nesse sentido também, e também trabalhar com o uso de espécies que não só ocupem nichos tróficos diferentes, né? Mas também, não níveis tróficos, desculpe, mas também nichos diferentes dentro do ecossistema, né? Então, com isso, a gente fecha o ciclo, né? A gente faz com que a produção de camarão em sistema de bioflocos ela tenha um ciclo fechado, né? Que é uma coisa que está relacionada intimamente com a questão da economia circular, né? Então, era isso que eu tinha para falar para vocês. Próximo, por favor. Acho que esse aí é o último, então, né? Eu queria agradecer a todos e é isso. Muito obrigada, gente. Muito obrigado pela sua apresentação. Foi de grande conhecimento para todos nós que estávamos assistindo. E acompanhando, assim, o pessoal aqui, uma dúvida frequentemente no nosso chat é assim: como funciona, né, essa produção de camarão e a tilápia, né? Sabendo que a tilápia é um animal onívoro, né? Ela tem algum problema com camarão no cultivo em si? Não tem. A gente já cultivou a tilápia junto no mesmo tanque, como eu mostrei para vocês, né? O que acontece é que quando a gente produz os dois no mesmo tanque, né, na mesma unidade experimental, e a gente coloca pouca ração para tilápia, ela vai comer a ração do camarão. Então, ela prejudica o desempenho zootécnico do camarão. Por isso que nos outros trabalhos a gente seguiu com o tanque separado, né? E outra coisa também, o benefício do tanque separado é que a gente pode, por exemplo, fazer mais de um ciclo de peixe para o ciclo de camarão. O ciclo de camarão ele é mais curto do que o ciclo do peixe, então a gente tem esse benefício, né? Porque apesar da tilápia não comer o camarão de jeito nenhum, nem né? Eles se dão super bem dentro do sistema, pelo menos nunca aconteceu nada. Imagina uma despesca, né? De todo mundo junto ali naquele bolo doido do tanque, é complicado. Entendido. Mariana, muito obrigado novamente pela sua apresentação, né? Depois da apresentação do professor Alexandre, teremos, né, nosso momento de perguntas. Aí eu estarei retornando com você. Muito obrigado Amém, novamente. Caio. Muito obrigada. Agora eu gostaria de chamar o nosso professor Alexandre para conversar um pouco mais sobre, né, o cenário do bioflocos, né, da produção de camarões no Espírito Santo, né? Boa noite, Alexandre. Boa noite, tudo bem, Caio? Tudo bem. Alexandre, fala um pouco mais, né, sobre sua trajetória, se você quiser, né, para antes que você começar com sua apresentação. Joia, obrigado. Bom, primeiro é dar uma boa noite a todos que nos acompanham, né? Agradecer pelo convite. Eu sou Alexandre Augusto Oliveira Santos. Eu sou biólogo, doutor em aquicultura
pelo CAUNESP de Jaboticabal. No doutorado, trabalhei com o camarão da Amazônia, um camarão de água doce, trabalhei em monocultivo. E no pós-doutorado, trabalhei com policultivo tilápia e camarão da Amazônia. Tive a oportunidade de fazer uma cooperação com o INRA, na França, trabalhando com indicadores de sustentabilidade ambiental desses sistemas. E estou há 6 anos no Instituto Federal, estive aí no Campus de Alegre, ingressei pelo Campus de Alegre praticamente 3 anos, e atualmente estou lotado aqui no Campus de Piúma, hoje trabalhando, né, especificamente com maricultura, com carcinicultura marinha. Muito bom. E, Alexandre, como você tem visto, né, o nosso cenário hoje do Espírito Santo, né, com essa produção de camarão, com o sistema de bioflocos, né, a gente viu que é um sistema muito novo, muitas dificuldades ainda. O que você tem de passar de experiência para a gente hoje? É muito interessante o questionamento, porque o mercado do, mesmo na pandemia, né, na triste realidade que nós estamos passando, mas o mercado do camarão marinho, ele deu uma freada no começo, mas ele reaqueceu. Inclusive, o estado do Espírito Santo tem investidores, tem 2 grandes empreendimentos sendo construídos no estado. Vou falar ao longo da minha apresentação esse histórico, que é muito recente, e com todo o embasamento científico que nós, aqui do Instituto Federal, estamos passando para os produtores. Então, eu vou passar algumas fotos, né, de uma história bem recente, da criação de camarão marinho em sistemas super intensivos aqui no estado do Espírito Santo. Ok, Alexandre. Então, fique à vontade para essa apresentação. Né? E é isso. Obrigado. Se puder colocar a apresentação, a gente já inicia, por favor. Bom, vamos lá. Primeiro, eu quero parabenizar a doutora Mariana, né, pela brilhante apresentação. Eu acho que facilita muito a minha apresentação, porque ela fez uma brilhante apresentação de toda a inovação em sistemas multitróficos integrados, voltados para a maricultura. Então, parabéns à Mariana, toda a equipe da FURG, por essa trajetória brilhante, né? Nos trazendo aí a luz do conhecimento na maricultura. Então, eu fui convidado pela Semana de Aquicultura Multitrófica para falar um pouquinho do estado da arte da criação de camarão marinho aqui no estado do Espírito Santo, tá? Então, eu estou no Instituto Federal Campos de Piúma. Pode passar, por favor. Eu peço a licença aos capixabas, né? Eu estou há 6 anos aqui no estado, mas como tem pessoas do Brasil inteiro, eu gostaria de localizá-los antes, geograficamente. Então, o estado do Espírito Santo está aqui entre o estado do Rio de Janeiro, Minas Gerais e Bahia, então está aqui destacado em vermelho. Pode passar, por favor. Então, a primeira pergunta que fica aqui, né, após a grande apresentação da Mariana, como é possível criar camarão marinho em sistemas super intensivos? Será que isso apareceu do nada? Então, como que isso surgiu? Qual que foi a história disso e como isso é possível? Pode passar, por favor. Então, eu coloquei aqui uma charge, uma brincadeira, né, de particularmente eu acho, e vem a ciência atropelando o dizer particularmente eu acho. Então, eu gostaria de ressaltar a importância da ciência, do trabalho científico na comprovação desses dados antes dela chegar até a cadeia produtiva. Então, pode passar, por favor. Outra brincadeira aqui antes de entrar no assunto, né? Para que 3 lâmpadas se eu posso usar uma? Então, foi usado uma lâmpada em 3 cômodos. E aqui uma frase que é do meu amigo professor Bruno Preto: em aquicultura não há espaço para amadorismo. É de fato uma atividade séria e que exige profissionalismo. Tá? Não coloquei o nome do Bruno aqui, eu esqueci, mas estou falando aqui para ressaltar que essa frase é do Bruno Preto. Próximo, por favor.
Então, eu gostaria de parabenizar e ressaltar mais uma vez os trabalhos das universidades públicas, principalmente a FURG, que foi pioneira e é ainda pioneira nos sistemas de bioflocos e hoje nos sistemas integrados na maricultura. Tive a oportunidade e grande felicidade de estar na FURG em dezembro do ano passado, aprendendo muito com toda a equipe, né, com o professor Luiz Porsche, com o Wilson Vazieleski, com o Geraldo Foz, com os pós-docs, doutorandos, mestrandos. Então, agradeço muito por todo o trabalho da FURG em prol da cadeia produtiva. E existem grandes outros grupos de pesquisa importantes na criação de camarão marinho em bioflocos, dentre eles a Federal de Santa Catarina, a Federal Rural do Pernambuco, inovando e trazendo respostas a toda a cadeia produtiva. Então, toda essa resposta, ela vem após, hoje tá, esse pacote tecnológico ele está muito bem estruturado, porque tiveram experimentos científicos muito bem criteriosos, com repetição, com todo o esclarecimento antes de chegar na cadeia produtiva. Pode passar, por favor. Então, eu coloquei aqui um resumo, né, da ciência e a cadeia produtiva, como é possível hoje criar camarão marinho em sistemas de bioflocos e o que é esse sistema de bioflocos. A Mariana já fez uma brilhante introdução, mas eu vou falar novamente, é um sistema com troca mínima de água, onde a relação carbono-nitrogênio ela é controlada e muito bem monitorada. É possível criar camarão em altas densidades de estocagem, 300, 400 camarões por metro cúbico, isso com muita prática, né? Depois de muita prática, lógico que não se inicia nessa biomassa, essa seria a velocidade de cruzeiro. Vou aqui citar uma frase do grande professor Geraldo Foz, ele, em uma vinda aqui para o IFES de Piúma, ele disse: o avião voa a velocidade máxima a viagem inteira, o avião voa na velocidade de cruzeiro. Então, chegou na velocidade de cruzeiro, estabiliza e continua o voo. Então, não vai começar uma fazenda com uma densidade altíssima, né? Então, é importante que esses dados que a gente tem hoje para a cadeia produtiva, eles foram testados e validados pelos experimentos científicos. Então, é possível criar camarão graças às bactérias heterotróficas, à biotecnologia. Próximo, por favor. Então, os sistemas de bioflocos apresentam uma elevada biosseguridade, baixa emissão de efluentes. Então, isso, em alguns estados, está facilitando e muito, acelerando a questão do licenciamento ambiental. Aqui, o estado do Espírito Santo já tem, graças ao licenciamento da primeira fazenda aqui no estado, já está tendo experiência, né? Os órgãos ambientais já estão começando a conhecer esses sistemas, e começando a acreditar que esses sistemas, de fato, têm baixa emissão de efluentes. Então, baixo uso de água, a Mariana já falou, né, por quilo de camarão produzido, é possível ter elevadas produtividades, então coloquei aqui em média 5 quilos por metro cúbico por ciclo. Próximo, por favor. Então, o que, que são os bioflocos? Um agregado, né, de vida, tem protozoário, tem algas, tem fungos, tem bactérias, tem sobras de ração, tem fezes de camarão. Então, isso que são os bioflocos, é a gente criar essa microbiota viva, e essa microbiota viva ela é responsável por manter os níveis ideais de qualidade de água e também servem de alimento 24 horas por dia para o camarão marinho, tá? Reduzindo os fatores de conversão alimentar. Próximo, por favor. Então, essa é uma foto de microscópio do Maurício Merenciano. Então, trazendo aqui, ele fez uma foto de um microscópio, então, trazendo um exemplo de um flagelado na letra A, de um protozoário ciliado na letra B, na letra C de um copépodo e na letra D de um copépodo, letra C nematóide, desculpa. Tá? Então, isso é uma foto de um biofloco, então é um floco de vida, tá? E presente aí, e sendo alimento 24 horas por dia para os camarões, e como a Mariana já trouxe a inovação, para os peixes,
Então, isso é criar em sistemas intensivos de criação. Próximo, por favor. Eu fiz aqui uma chave, eles começam a... Então, é muito importante nesses sistemas que se tenham... Professor Alexandre, tivemos um probleminha com a internet do Alexandre aqui, vamos ver. Oi, som, você me escuta? Sim, está dando uma travadinha, só estabelecer a conexão aqui. Opa, alô, som? Alexandre, você está escutando a gente? Tá, tudo bem? Estou escutando. Ah, voltou. Estou escutando. Pode ter continuidade. Joia. Então, aí, olha, é importante... Só se der você dar uma voltadinha no slide, porque no super intensivo, porque foi onde começou a dar uma cortada, tudo bem? Pois não, tudo bem. O sucesso do empreendimento, então ele começa e termina aqui também, no monitoramento de qualidade de água. Então, o produtor rural, ele não pode economizar nas análises de água, principalmente, tá? Na contratação de um técnico na fazenda, não pode ter essas economias em sistemas superintensivos. O próximo, por favor. Outra brincadeira aqui, né, mas que eu escuto muito de produtores que nos procuram, dá para produzir e ganhar dinheiro criando camarão em 5 metros cúbicos ou numa caixa d'água? A minha resposta é que dá, mas ganhar dinheiro não vai. Se for para fins de aprendizado, você pode. Se for para fins de lazer, um hobby, você pode, mas não dá dinheiro. Tá? Então, o próximo slide, por favor. Aí, fazendo uma análise econômica rápida aqui, eu justifico que não ganha dinheiro porque tem 5 metros cúbicos, ou 5 mil litros, você vai ter um investimento em média, tá, de R$3.400, um custo operacional de R$1.700, e você tem aqui de venda de camarão somente R$960. Então, eu justifico que em pequenos volumes de produção não dá dinheiro. Então, eu volto aqui na questão da credibilidade científica, né, de trazer e acompanhar qual é o ponto de equilíbrio ideal de produção, pequenos volumes. Ter muito cuidado com alguns cursos que são oferecidos de informações pela internet por técnicos não especialistas da área. Então, é muito importante que a ciência, de fato, seja norteadora das tomadas de decisão. Pode passar, por favor. Eu trouxe aqui, então eu estou falando, vou entrar especificamente no estado da arte do Espírito Santo, os nossos primeiros experimentos aqui no IFES de Piúma, de 2018, então faz 2 anos somente que começamos os primeiros experimentos. Essa é uma foto histórica, que é a chegada dos primeiros camarões marinhos que vieram do Rio Grande do Norte. Eu mesmo, pessoalmente, que fui buscá-los no Rio de Janeiro, então passei a noite na estrada, então é muito gratificante e orgulho fazer o que a gente gosta, né? Então, pode passar, por favor. Então, aqui as fases de maturação de experimento, né? Então, começa com uma água clara e depois as fases de maturação. Pode passar, por favor. Então, fica a primeira pergunta, né? Tem muito produtor de camarão marinho no Espírito Santo, no estado do Espírito Santo? Então, é muito recente a nossa história. É de 2017, a primeira fazenda foi a fazenda Aquamar, aqui no município de Piúma, onde eu estou lotado no IFES. Um sistema de aquicultura familiar, tá? Então, aqui a foto do William, verificando o cone, a Miriam, a esposa dele, e o William. Então, as primeiras criações de camarão marinho em sistemas de bioflocos datam de 2017. Próximo, por favor. Então, aqui a foto dos camarões em despesca.
2018, 3 ciclos de produção. Próximo, por favor. Então, aqui um resumo. Essa é uma foto lá da Aquamar, então, um sistema de aquicultura familiar. 2 tanques com 180 metros cúbicos cada. Sistema bifásico de produção, ou seja, berçário, e depois o crescimento final. Uma fazenda muito próxima ao mar, que fica a 1,5 quilômetros, e a Prefeitura de Pilma emprestou caminhão para fazer o abastecimento desses tanques. Foram 3 ciclos de produção, e atualmente essa fazenda encontra-se com as atividades paralisadas por alguns problemas técnicos financeiros. Próximo, por favor. Então, em 2019, se deu início, 2018, eles entraram com o licenciamento, que levou menos de um ano, se eu não me engano, então é a Camarões IG, que fica no município de Fundão. Em 2019, começaram as operações, então é a primeira fazenda totalmente licenciada e regularizada do estado do Espírito Santo, então nota-se aqui a estufa, aproximadamente 1.700 metros quadrados, as caixas de despesca, toda em concreto, os tanques de decantação. Então, é a primeira fazenda totalmente legalizada e regularizada do estado. Então, isso é uma história muito recente para a gente. A próxima, por favor. Então, é uma foto aqui da estufa, a parte interna, os tanques de criação, aproximadamente 1.000 metros cúbicos de criação. Próximo, por favor. Então, aqui um resumo, sistema bifásico de produção, aproximadamente 1.000 metros cúbicos de volume de produção, 3 ciclos de produção anuais, a fazenda conta com um engenheiro de pesca e 3 funcionários registrados, 100% licenciada e regularizada. É uma fazenda estrategicamente muito bem localizada, ela fica a 40 minutos da capital, que é Vitória, que é um grande consumidor, Vitória e Grande Vitória. E é uma fazenda que atualmente a gente está com parceria institucional com o IFES Campos de Piúma. Próximo, por favor. Então, eu fiz um resumo aqui dos pontos fortes em aquicultura, especificamente aqui em carcinicultura marinha. Condições climáticas do estado do Espírito Santo são ideais para produzir o ano inteiro. Extensa área litorânea marinha, água doce também de qualidade. Proximidade com grandes centros consumidores, que é Vitória, Grande Vitória. Baixa competitividade, ainda tem poucas fazendas aqui no estado. Atualmente, a licenciada é a Camarões IG, e eu sei de mais 6 pequenas fazendas não regularizadas e 2 grandes empreendimentos em construção aqui no estado. Eu destaco aqui como ponto forte o licenciamento ambiental ágil e eficaz, e foi graças a uma parceria do INCAPE, que é o Instituto Capixaba de Pesquisa e Extensão Rural, junto ao IEMA, que é o Instituto Estadual de Meio Ambiente, e IDAF. E aqui o estado tem uma cultura de consumo de pescado muito forte. Então, esses são os pontos positivos para a carcinicultura marinha. O próximo, por favor. E quais são as fragilidades e os desafios aqui para o estado do Espírito Santo? Então, colocar a aquicultura como agenda do estado de produção. Falta insumos aqui no estado, a maioria dos insumos alevinos, juvenis, acabam vindo de outro estado. Parcerias público-privadas em pesquisas, a gente está se aproximando cada dia mais da cadeia produtiva, isso é uma missão institucional do Instituto Federal. Áreas no litoral com preço elevado, então, essa é uma fragilidade, e pouco acesso a crédito estadual. São fragilidades e desafios que eu destaco aqui para o estado do Espírito Santo. O próximo, por favor. Bom, gostaria de agradecer aos parceiros do IFES, do LACAR, Laboratório de Carcinicultura, que é a APIP Soluções, a empresa júnior do curso de Engenharia de Pesca, do IFES Campos Piúma. Agradecer a Camarões IG, que abriu as portas da fazenda para parcerias institucionais. Agradecer a Aqualuz Camarão, uma empresa de São Paulo, que também nos recebeu e é parceira do IFES Campos de Piúma. Próximo, por favor.
Gostaria de aproveitar a oportunidade, no dia 15 e 16 de setembro, estaremos oferecendo um curso básico de carcinicultura marinha, extremo intensivo. Mais informações no Instagram da APIP Soluções. Próximo, por favor. E obrigado. Então, eu estou à disposição, meu e-mail está aqui. E quem puder seguir o nosso laboratório de carcinicultura, lacar.ifspiuma, fiquem à vontade para mandar mensagens, dúvidas. E agradeço mais uma vez o convite e estou à disposição de perguntas. Obrigado. Alexandre, né? Queria agradecer pela sua apresentação mais uma vez, né? Bela, bela apresentação. Acredito que todos nós saímos, né, com conhecimentos novos. Queria aproveitar, né, que você já estava no assunto para comentar com você. Sabemos que o sistema de bioflocos hoje, né, é um sistema mais intensivo. Você acha que ele se adapta à agricultura familiar? Você acha que tem alguma forma, né, de adaptar esse sistema a essas famílias, né, que têm esse tipo de cultivo? Caio, uma excelente pergunta. Na verdade, a primeira fazenda que surgiu, ela foi nos moldes de aquicultura familiar, que foi a fazenda do William e da Miriam, e por alguns problemas técnicos e falta e um pouquinho de problema financeiro, por questões de capital de giro, ela está com atividades paralisadas, mas eu estou em contato constante com eles querem retomar a atividade. O que eu vejo como solução é que tenha uma cooperativa, uma associação para fortalecer vários polos, sabe? Porque um produtor sozinho fica muito difícil, principalmente de trazer os insumos de fora. Agora, quando tem vários pequenos produtores no formato de uma associação ou de uma cooperativa, eu acredito que isso fortalece, sim, e é possível. Sim, muito obrigado pela sua resposta. Agora, né, eu começar a etapa de perguntas e respostas, convidar a professora Mariana para estar conosco aqui. Né, pode mandar, novamente lembrando, essas perguntas no chat do YouTube, a gente estará colocando aqui para posteriormente você estar respondendo. Já temos alguma pergunta pronta? Muito interessante, Alexandre, você comentar essa parte das pessoas, né, quererem fazer o cultivo, né, em pequeno espaço, às vezes uma caixa d'água, né, e querer tirar do capital. E essa pergunta é totalmente frequente, né, principalmente no nosso meio da aquicultura, né, dá para criar uma tilápia na caixa d'água, dá para criar um camarão na caixa d'água. Eu hoje acho que você tirou, né, essa resposta de muitas, essa dúvida de muitas pessoas que estão aqui nos acompanhando hoje. Exato. É importante a gente trazer esses dados, né? Porque tem muita coisa errada sendo vendida por aí. Então é muito importante, né, a gente trazer de fato o conhecimento. Sim. Já temos uma pergunta aqui do Gabriel. Duas perguntas, na verdade. Uma pergunta, desculpa. Qual seria, né, o ponto negativo adicionando a tilápia na criação? Então, Gabriel, obrigada pela tua pergunta, né? Nem sei, eu vou responder, né? Não sei se o Alexandre também pode complementar. Não, fica à vontade. Então, como eu falei, eu acho que hoje o ponto negativo é em relação, vamos primeiro falar em relação ao produtor, de maneira geral, né? Acho que aquela questão que eu falei da produtividade, por quê? Para a gente ter uma produtividade alta, que compense o uso de área, a gente precisa colocar essa tilápia num tanque separado, né? Então, muitas vezes, a gente sabe que o quilo do camarão, ele vale mais que o quilo da tilápia, né? Então, assim, para eu convencer um produtor hoje a integrar a tilápia, eu tenho que mostrar não só um ganho ambiental, como eu falei, né? Mas a gente tem que mostrar que vale a pena em relação à produtividade, né? Além disso, em relação à parte ambiental em si, né? Não falando a parte só produtora, geradora de renda, eu acho que ainda o ponto negativo ainda é a relação de biomassa entre camarão e tilápia. Porque a gente não tem nada muito bem definido.
Porque, como eu falei também, a tilápia, ela vai gerar sólido também, né? Então, se a gente não tiver uma relação bem estabelecida, vira uma bomba ao sistema. Porque, tu imagina, como o Alexandre falou, 5 quilos de camarão por metro cúbico, por metro quadrado, que seja, né? Normalmente é. E ainda biomassa de peixe, se tu não conseguir controlar, vira uma bomba. E muitas vezes também, o produtor não tem nem o domínio do monocultivo do camarão em biofloco. Aí vai inventar de botar peixe junto. Então, tu já viu a loucura que fica, né? Então, acho que o ponto negativo é esse. Não sei se eu te respondi, se o Alexandre quer complementar alguma coisa. Não, acho que é exatamente isso. Na verdade, o pessoal já vem procurando, nunca fez nenhum ciclo de produção de camarão e já quer integrar com alga, com camarão, que não sei o quê, porque viu na internet, porque viu um vídeo. Mas eu falo, calma, primeiro, começa pelo camarão. Começa pelo camarão. As tecnologias de adicionar o peixe, elas estão se consolidando, já temos experimentos, né, ir para campo, mas tem que dominar primeiro o monocultivo, né? É muito importante a sua fala. Muito obrigado. Vou jogar outra pergunta aqui, né? E os dois podem responder. É de Theo Frank. Pela tilápia ser um peixe onívoro, não ocorre o risco delas se alimentar dos camarões ou possui alguma separação entre elas? Acho que dentro da primeira pergunta que eu fiz para a Mariana no começo. Theo, o Caio, ele fez uma pergunta que todo mundo faz. E a tilápia não come o camarão? Assim, gente, é muito difícil isso acontecer, principalmente a tilápia, né? Que ela já tem aí anos e anos de trabalho genético em relação a ela. E a tilápia, ela come ração já há muito tempo. Então, é complicado, assim, dizer, ela não vai comer o camarão. Eu acho que não. Eu acho mais fácil o camarão comer o camarão do que a tilápia comer o camarão. Porque a gente sabe que tem muito canibalismo, né? Principalmente em altas densidades, se o sistema não for manejado direito, camarão come o camarão. Mas a tilápia não. E assim, alguma separação, sim. Como eu falei, pode ser cultivado no mesmo tanque, tanque separado. Pode ser cultivado num tanque rede, a tilápia, dentro do tanque de camarão. Então isso aí vai depender do que seja melhor para o produtor, né? Até porque a aquicultura multitrófica integrada, ela é... O conceito dela é de muita plasticidade. Então, a plasticidade traz o quê? Traz molde, né? A gente pode se moldar às necessidades. Então, dependendo de cada lugar, aí pode ser junto, separado. E aí vai depender do produtor mesmo. Entendido. Alexandre, quer complementar? Eu só gostaria de complementar com a parte de água doce. E eu fiz experimentos, né, foi meu pós-doutorado com tilápia e camarão da Amazônia, soltos, e não teve problema de predação, né, só complementando a maricultura, eu trabalhei com água doce, com policultivo no pós-doc, soltos e sem problema, é lógico que existe um manejo próprio e todo um protocolo que deve ser seguido. E a intensidade que tu trabalhou, Alexandre, desculpa, Caio, eu fiz fazer uma pergunta no meio das perguntas aqui. Era elevada, porque na verdade, como a gente produz camarão Vanamei numa densidade muito elevada, meio que o camarão ocupa todo o tanque. Então, ela não tem essa divisão, por exemplo, que o camarão de água doce tem de ficar ali no, né, na parte bentônica e o peixe ficar ali nadando na coluna d'água e eles estarem separados, né? Como é essa integração? Porque eu não tenho ideia como é com o camarão de água doce. O experimento ele foi em viveiros tradicionais com 40 animais por metro quadrado de camarão da Amazônia e 1,5 tilápia por metro quadrado. E a gente testou, na verdade, diferentes substratos para incorporação de perifito. Então, testou o bambu, aquela manta bidi de construção. Então, é uma densidade mais baixa do que o super intensivo. Mas, então, o camarão ocupou todo o fundo junto com a tilápia e também a gente tinha substratos na vertical também ajudando toda essa distribuição, né? Ah, que legal. Aí também impede isso, né? Que é essa dúvida do Theo de que aconteça alguma predação, né? Tanto do camarão com a tilápia, tanto da tilápia com o camarão. Exato. Tudo bem. Vamos para a nossa próxima pergunta. Para o professor Alexandre. O Erivelto perguntou
Só um minutinho aqui, que a pergunta... desculpa. É a pergunta, né, do Erivelto para o pro professor Alexandre. Há bons resultados com espécies nativas, né, cultivadas no sistema? Beleza. Deixa um abraço para o Erivelto, né, que foi meu estudante aí em Alegre. Eu vou falar um pouquinho do que eu conheço, depois a Mariana, por favor, me complementa. Nós temos espécies nativas marinhas em potencial, tem o camarão rosa e o camarão branco nativos. Eu sei de experimentos com o camarão rosa, do camarão branco eu não sei, mas ainda não está em escala comercial. Eu sei que já teve larvicultura do camarão rosa, e Mariana pode me ajudar a me atualizar sobre as nativas, mas tem espécies nativas potenciais, mas acredito que o pacote tecnológico ainda não esteja fechado. É isso mesmo, Alexandre. A gente já teve aqui reprodução e larvicultura e tal, mas em escala laboratorial. Para cultivo comercial, não. Até porque os camarões nativos, eles não se adaptam muito bem à ração e tem uma exigência nutricional diferente do vanamei, sabe? Mas também em relação aos peixes nativos, eu também trabalhei com a tainha, né? Que também tem no Rio Grande do Sul, é um peixe muito apreciado e muito pescado, né? E a tainha, ela se deu super bem também no sistema, então... Mas sempre com... O nosso intuito da tainha era... o vanamei já é exótico, vamos colocar uma espécie nativa, né? Mas aí também tem a questão do não ter uma agricultura bem estabelecida e tal, aí é complicado. Sim. Entendido. Vamos para mais uma pergunta aqui. E essa pergunta, né, já que aproveitar que a Mariana tocou do assunto da tainha, né, o Silvio Costa pergunta, a tilápia ou a tainha, vão gerar o off-flavor no sistema de bioflocos? Eles vão ter que passar por uma depuração? Olha, Silvio, eu nunca ouvi falar no sistema de biofloco da off-flavor nem para o camarão, nem para os peixes. Não precisa de nenhuma depuração. Eu não cheguei a trabalhar a fazer o abate dos meus peixes, né? Porque o máximo que eu cheguei foi 160 gramas ali. O nosso intuito, na verdade, era fazer um aceleramento nessa parte de cria e recria da tilápia, sabe? E aí a engorda ser em outro fim ali. Até no próprio sistema de biofloco mesmo. Mas não, nunca, eu não sei, assim, de off-flavor para os peixes. Não sei, Alexandre, o que é que tu sabe sobre isso? Também nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar, não. Mesmo elas consumindo o biofloco, não tem nenhuma diferença, assim, em termos nutricionais ou de gosto, sabe? Entendido. Vamos aqui para... temos um comentário aqui do Alexandre. É um sistema caro de se implantar e caro na gestão de gastos de energia elétrica, né? Isso é o que a gente ouve muito, né? Muitas pessoas dizem, né? O que você tem a dizer, né, desse principal desafio que as pessoas têm, né, passado, né, tanto com a implantação cara do sistema, quanto o grande negócio de energia elétrica que esse sistema vem a causar? Aí pode ser para os dois, né, com sua experiência, passar para a gente. Posso começar, Mariana? Sim, tu tem mais experiência nessa área que eu. Joia, mas você me complementa, por favor. Vamos lá. Eu acho importante em análises econômicas, o investimento inicial é alto, porém mais importante do que o investimento em negócios é o tempo de retorno de capital e a lucratividade que esses sistemas podem oferecer. Então, falar em é um investimento inicial alto, existem vias de crédito hoje para a aquicultura que são acessíveis para a implantação desses sistemas. É importante porque a gente já tem dados que esse sistema de produção, em média, pode ter um payback de 3 a 4 anos, dependendo do sistema. Isso para um investidor é um tempo de retorno de capital muito rápido. Tá? Se você falar um tempo de retorno de capital de 3 anos, 4 anos, ele é muito atrativo. Então, como eu falei na minha apresentação, o mercado de criação de camarão marinho, ele está em alta, mesmo na pandemia. Então, nós temos então, a fazenda que foi inaugurada em 2019, a Camarões IG,
E tem dois grandes investimentos sendo construídos aqui no estado por investidores e pessoas que não são da área, mas contrataram técnicos especializados em criação de camarão marinho para ter toda a segurança científica, porque a aquicultura ela é um negócio, tá? Ela está dentro do agronegócio. Então, a energia elétrica ela pode ser um grande gasto dentro da criação. Alguns sistemas, a gente tem todo ano inovações, né, para tentar diminuir o gasto de energia elétrica. Algumas fazendas, por exemplo, o pessoal de Canavieiras está implementando a criação de sistema solar, de placas solares, já instalaram placas solares, então pode ser uma alternativa interessante. A questão dos sopradores, né, estão migrando agora para outro tipo de aeração, né, acho que é deixar essa parte da aeração para a Mariana, né. A questão da economia de energia, sem o uso de sopradores, fazer um sistema misto, usar essas bombas de piscina, usar o sistema, outro sistema de aeração que não seja esse sistema só por sopradores. Mariana, acho que pode complementar um pouquinho a minha fala. Eu acho que tu queria dizer desse sistema de aeração era o uso de nozes, né, que são injetores de ar. Nesse caso, a gente não utiliza um blower, né? A gente utiliza uma bomba que vai fazer a recirculação da água dentro do tanque, mas também é caro. É um sistema caro, gente. Não tem o que... Só que, assim, por que que ele é caro? Porque ele produz biomassa elevada. E biomassa elevada rende. É lucrativo. Só que, claro, o calo no pé do biofloco é... No meu ver, é a parte técnica, porque tem muita gente que é consultor de biofloco por aí, mas pouca gente que sabe realmente manejar o sistema, né? Então, eu acho que realmente é caro, não, né? Mas tem as alternativas que o Alexandre falou aí, que viabilizam ele. Podemos dizer, então, que o retorno, né, que o biofloco, né, produz para a gente é de rápido combate aos gastos que você tem na sua implantação? Comparado a outros sistemas de produção, o tempo de retorno de capital, ele é curto, tá? Isso depende de projeto a projeto, principalmente também a custo de terreno, se vai ser compra, se vai ser arrendamento. Então, assim, excluindo esses fatores, em média, de 3 a 4 anos o tempo de retorno de capital. Muito obrigado. Vamos para a próxima pergunta, é do Henrique, né, e essa pergunta vai para a Mariana. É viável uma produção usando o sistema de bioflocos para alguém que queira criar camarões longe do mar? Sim, Henrique, é viável, através da salinização artificial. Tem um grupo aqui de pesquisa na EMA, né, na universidade aqui na FURG, que foi o pontapé aí, foi o doutorado do Plácido, com um balanço iônico e salinização artificial. Então, a grande vantagem do biofloco, de não se renovar a água, é que você pode fazer a salinização artificial, né, da água, criar o camarão e reaproveitar a água. Porque você trata essa água, né, trata o efluente, você remove o nitrogênio, o fósforo e o sólido, faz o balanço iônico, e consegue sim cultivar o camarão longe do mar. Aqui, a gente está no extremo sul do Rio Grande do Sul, né? Mas aqui é litoral, né? Cidade de Rio Grande. Mas tem uma cidade chamada Uruguaiana, que não sei se vocês conhecem, que ela fica bem longe do mar. Fica à fronteira com a Argentina. Se eu não estou falando bobagem, alguém me corrija aí nos comentários. E já teve criação de camarão lá, isso sendo com balanço iônico. No Nordeste também. O pessoal tem produzido, né, tem usado aí o balanço iônico e a salinização artificial para fazer o cultivo longe do mar. Agora, né, temos uma pergunta aqui de um produtor, né, que vem de Irmã Neto. Essa pergunta, né, pode ser respondida tanto pela professora Mariana e pelo professor Alexandre. Sou produtor de peixes em tanques cavados, então pergunto: podemos produzir peixes e camarões em tanques escavados com recirculação de água, usando os princípios multitróficos? Eu acho que o Alexandre, que trabalhou com isso, né, assim, em tanque escavado, pode responder melhor. Mas sim, né? Sim. Fazendo uma análise, né, cada caso é um caso, então procurar um técnico especializado
Mas já tem pacote tecnológico para algumas espécies, sim. Mas precisa saber o local de criação, né? Porque vai depender. Não dá para criar qualquer espécie em todos os locais. Então, tem alguns fatores chaves aí iniciais, mas contratar uma consultoria especializada, uma pessoa que conhece do assunto e que já trabalhou na prática com isso, né? Como a Mariana bem frisou. Tem muito consultor por aí que não teve prática nos sistemas e está vendendo consultoria por aí. Entendido. Vamos para mais uma pergunta aqui. Alexandre, essa pergunta vai diretamente para o Alexandre. Como você vê a produção de camarões de água doce em bioflocos? Legal, deixa um abraço para a Helenice. Obrigado pela pergunta. Isso é muito novo ainda. Então, assim, falar em criação de Rosenberg em bioflocos é um assunto um pouco delicado, porque é uma espécie muito agressiva que não tolera altas densidades de estocagem, então a produção de biomassa vai ser baixa e a análise econômica baixa. Nós temos alguns resultados do Eduardo Balester, da Federal do Paraná, que fez alguns experimentos em larvicultura e berçário para Rosenberg, mas para crescimento final ainda não tem dados publicados. Então, eu só posso afirmar que tem potencial quando alguém testou de forma científica, criteriosa, com repetições. Então, hoje não tem pacote tecnológico para a criação de camarão de água doce em sistemas de bioflocos. Tem que testar, mas pode ser um potencial. Tá? Depois de teste, se a Mariana quiser complementar, fica à vontade. Não, para mim está perfeito, é isso aí mesmo. Ok. Aqui agora temos um comentário, né, do Irmão Neto, né, do Irmão Neto, para a gente debater. Ele fala: as cooperativas e associações são a solução para a implantação de política de apoio aos produtores familiares, né? O que vocês têm a dizer sobre este assunto? Quer começar, Mariana? Não, Alexandre, pode ficar à vontade. Isso é o teu domínio aí. Tá, eu acho muito interessante, a gente teve a primeira experiência de fazenda em aquicultura familiar aqui, como era um produtor só em aquicultura familiar, acabou dificultando e muito a questão dos insumos, de acesso a crédito também. Então, a questão de cooperativas e associações, elas fortalecem muito a cadeia produtiva. A gente está num momento aqui no estado, com alguns produtores de camarão de água doce. Destacar e lembrar que o estado do Espírito Santo é o maior produtor de camarão de água doce do Brasil, de Macrobrachium Rosenberg. Então, há mais de 30 anos se produz Macrobrachium Rosenberg aqui no estado do Espírito Santo. Então, a gente tem um grupo de trabalho atualmente com 30 produtores de camarão de água doce e 7 produtores de camarão marinho tentando formar uma associação capixaba de carcinicultura. Eu acredito muito que a associação ela tem muito poder conjunto de compra, de pedidos políticos, né, de política mesmo, de pedir melhorias para a cadeia produtiva, de da aquicultura ser uma agenda para o Estado. Então, eu acho que fortalece muito a produção, tanto empresarial quanto familiar. Correto. Mariana, quer complementar com alguma coisa? Não. Temos a próxima pergunta. Mas um comentário, né, e uma pergunta. A Lucimari, né, parabeniza pelas apresentações e faz uma pergunta. Qual foi o peso médio das tilápias no início do experimento e como foi o povoamento? Lucimari, muito obrigado. E foi mais ou menos 8 gramas que elas iniciaram, mas assim, ó, não importa muito o tamanho dos animais, sabe? Mas em relação à biomassa que a gente usou de tilápia para camarão, sabe? É isso que eu gosto de frisar, assim. Mas, respondendo a tua pergunta, foi mais ou menos 8 gramas que a gente iniciou. E aí, naquele experimento em escala piloto que eu mostrei, a gente chegou na menor densidade, que era 35 peixes por metro cúbico, a 160 e poucas gramas a tilápia. Não foi muita coisa, assim. E
como foi o povoamento, a gente já vinha cultivando as tilápias, né? A gente comprou numa piscicultura comercial, já vinha cultivando elas em biofoco. E aí, como era tanque separado, a gente só iniciou o delineamento mesmo do povoamento e seguiu, e ligou a recirculação, entendeu? Não sei se eu te respondi, mas foi basicamente isso. Correto. Vamos para a próxima pergunta, né? E vai direcionada novamente para você, Mariana. A Alexandre me fica à vontade, né? Para cumprimentar. Uhum. A Adriele pergunta: quais são os substratos com maior eficiência para a produção de pirofitos, né, no sistema? E quais são os principais desafios, né, para essa produção primária? Tá. O que a gente usa para fixação de biofilme, basicamente, nos tanques aqui, é a nidilona, né, que é um... Mas assim, a manta de bidim pode ser usada, tem gente que usa tela, então qualquer coisa que sirva para fixação, né, dos organismos. A produção do biofilme, ela é de grande valia, principalmente quando o cultivo de camarão em sistema de bioflocos é predominantemente quimio-autotrófico, né? Então, as bactérias nitrificantes, elas ficam realmente aderidas aos substratos, né? E esse substrato, ele pode ser utilizado, acabou o ciclo, bota o substrato no tanque e a nitrificação já acontece, quando as bactérias já estão, né, num estágio que a gente chama, assim, grosseiramente de maduras, assim, que já está ocorrendo a oxidação do nitrito a nitrato, digamos assim, já tem nitrato no sistema. Eu acho que os principais desafios da produção primária, na verdade, é o controle dos parâmetros abióticos e bióticos do sistema. Basicamente esse, conseguir controlar, porque o professor Wilson aqui, o mais conhecido como Mano, ele fala uma coisa que é muito certa, que é o biofloco não é uma receita de bolo, sabe? Então, assim, tanto a produção primária do biofilme quanto que está livre na coluna d'água, é um controle muito minucioso dos parâmetros de alcalinidade, de pH, de temperatura, de salinidade. Então, é a junção de uma equação bem complexa, né? Para mim, esse é o principal desafio. Alexandre, quer complementar alguma coisa que eu não... Não, acho que respondeu com muita propriedade. Correto. Recebemos aqui, né, uma pergunta pelo WhatsApp, vou estar lendo, né, direcionada para o Alexandre. Considerando que o Espírito Santo ainda está em fase inicial de produção de camarões marinhos, não seria interessante que o governo e outras instituições de pesquisa e extensão já iniciassem planejamentos na área da aquicultura multitrófica integrada? Se o monocultivo não é a forma mais interessante de produção, para quem insistir nessa modalidade no Espírito Santo? Bom, obrigado pela pergunta. O monocultivo, ele apresenta resultados técnicos e econômicos, ele é bem consolidado, isso é fato e é científico, e é uma tecnologia muito recente. A questão de trazer outras espécies, os policultivos, sistemas integrados, ela é muito importante. E, de fato, isso deve ser agenda de Estado, sim, concordo plenamente, né? Mas eu acredito que os monocultivos, eles são importantes para que o produtor, ele possa ter experiência na intensificação da produção, então, no domínio de tecnologia. A partir do momento que ele domina a tecnologia do monocultivo, a introdução e adaptação de novas espécies, eu acredito que pode ser mais fácil. Mas concordo plenamente, isso deve ser agenda do Estado, a inserção, isso até me comprometo, né? Isso, me comprometo a isso também levar como agenda, né, aos órgãos de agricultura, às instituições de pesquisa, de nós desenvolvermos também experimentos aqui no Estado, né, nas nossas condições climáticas, isso também é importante. Então, a gente tem um desafio enorme pela frente ainda, tá? Isso, com certeza, vai ser incluído na agenda de Estado. Correto. Mariana, alguma coisa para comentar? Não, só um adendo, assim.
Não sei se eu entendi muito bem a pergunta, mas pareceu assim que era para que introduzir espécies se o monocultivo é tão bom? Gente, o monocultivo ele domina a produção aquícola do mundo, do mundo. Então, assim, ó, dentro de uma linha do tempo da aquicultura, eu tenho 31 anos, então eu sou uma criança perante aos professores aqui da aquicultura. Então, se há 10 anos atrás, por exemplo, eu dissesse para um produtor assim: olha, tu não vai renovar teu viveiro, tá? Tu vai botar melaço ou açúcar e vai dar super certo. Ele ia dizer: você é louca. Menina, você é louca. Entendeu? Então, assim, a monocultura realmente tem produtividades excelentes e é o que rege o mundo. Só que daqui a uns anos a coisa vai ficar insustentável, entendeu? É assim que a gente consegue ver. É prevendo os acontecimentos, entendeu? Então, daqui a um tempo, se a gente, sei lá, exportar um camarão um dia e um país que venha comprar esse camarão exigir normas ambientais e selos ambientais, a gente vai ter que estar pronto, entendeu? Então, é isso que é o incentivo aí da integração dos sistemas. Entendi. Posso só fazer um Sim. adendo à fala da Mariana? É assim, eu acho que a gente tem que partir para sistemas, sim, mais ecológicos, porém, que também tenham a viabilidade econômica e social, né? Que são as vistas de sustentabilidade. Só dando um exemplo da fala da Mariana, uma empresa da Noruega vai deixar de comprar soja brasileira. Só fazendo um paralelo com a aquicultura, porque detectou que a determinada empresa está produzindo soja em área desmatada do Cerrado. Então, assim, a gente precisa abrir o olho que os consumidores já estão antenados na rastreabilidade das produções. Então, com certeza, essa questão de selo verde, selo ambiental, sustentabilidade, ela é muito recente, mas eu acredito que a curto prazo isso já vai começar, já está sendo inserido na cadeia do monocultivo. Perfeito esse exemplo, assim, ó, não podia ser melhor. Fechou a discussão. Vamos para a próxima pergunta da Flávia. Ela, né, dá os parabéns pelas apresentações e faz a pergunta para a Mariana. Você pode falar um pouco sobre a salinidade usada no cultivo integrado de peixes e camarões marinhos? Então, Flávia, obrigada. Normalmente, na verdade, o camarão Vanamei, ele é cultivado em salinidades, ele tolera ampla faixa de salinidade, né? Então, a vantagem dele também é essa. E, por exemplo, entregar tilápia, que é um peixe que tolera pouca salinidade, nos experimentos que eu fiz, eu usei salinidade 15. Então, a gente teve que reduzir um pouco a salinidade para que a tilápia não sofresse tanto com o estresse osmótico, né? Mas, por exemplo, a tainha já tem uma grande vantagem em relação à tilápia, que é que a tainha tolera salinidade alta. Então, a salinidade aí vai ser, nesse caso da tainha, seria um bônus, né? Porque, por exemplo, no sistema de bioflocos, a gente tem um problema sério que é com o acúmulo de nitrito, por exemplo. E o nitrito é tóxico para os camarões cultivados. E a salinidade, ela tem um efeito que a gente chama de efeito protetivo, digamos assim, em relação ao nitrito. Porque quanto mais, estou dando uma explicação bem grosseira, o Alexandre pode até complementar. Quanto mais salinidade a gente tem, né, menos o nitrito vai entrar na célula do animal. Então, menos tóxico vai ser, né? Isso de maneira bem grosseira, que eu estou explicando que o mecanismo é bem complexo, toxicidade do nitrito. Então, quanto maior a salinidade, a gente pode dizer que menor é a toxicidade do nitrito. Então, essa vantagem, por exemplo, da tainha em relação à tilápia. Então, quanto maior a salinidade que a gente usa, menos problema a gente tem aí com esse composto. Não sei se era isso que tu, Flávia, que tu queria saber, mas Alexandre pôde Não, tá tranquilo, me perfeito. ajudar aí nessa resposta. Eu acho que você explicou muito bem. Sim, ficou bem, bem explicado. Vamos para a nossa próxima pergunta. Essa pergunta, né, vai para ambos.
Boa noite. Vem de Henrique. Boa noite. Existe algum risco de mortalidade do camarão por mancha branca no sistema de bioflocos? Quer começar, Mariana? Começa. É assim, ó. O sistema de bioflocos, a mancha branca é uma realidade, né? É uma doença que ela acaba com a produção de camarão. O sistema de bioflocos, a gente diz que é um sistema biosseguro. Por que que a gente fala assim, um sistema biosseguro? Porque as bactérias e os micro-organismos que estão ali dentro do sistema de bioflocos, eles vão ter um efeito, digamos assim, protetivo em relação a competir com patógenos, que é o caso também da mancha branca. Então, a gente não teve ainda, pelo menos na EMA, nenhum caso assim, de mancha branca, tá? E em áreas afetadas pela mancha branca, como é o caso de Laguna aqui, a gente teve uma Laguna em Santa Catarina, a gente teve um restabelecimento de uma fazenda que foi atacada pela mancha branca, que foi, inclusive, se eu não me engano, nem produzia mais, e aí tem até uma revista da Panorama da Aquicultura, que tem a foto do professor Geraldo, bem bonito na capa, que mostra isso, que é o sistema de biofloco conseguindo lutar contra a mancha branca, entendeu? Porque, digamos assim, o biofloco está cheio de bactéria ali dentro, está cheio de micro-organismos. Então, quando chega um patógeno, ele vai ter que competir com essas bactérias, com esses micro-organismos. Por isso que é esse efeito protetor. Então, eu acho que uma vantagem muito grande do sistema BFT é essa em relação à mancha branca. Henrique, foi um ótimo comentário, uma ótima pergunta, assim, sobre isso. Alexandre, quer complementar? Uhum. Obrigado pela pergunta, Henrique. Mariana, concordo plenamente, só vou acrescentar a questão de os sistemas terem estufa, né, de manter uma temperatura constante, isso é muito importante, né, na não manifestação da doença também. E concordo plenamente com sua resposta. É um sistema muito mais biosseguro. Não vou falar 100%, porque não é 100%, né? Vou falar 99,99%. É muito mais biosseguro do que os cultivos tradicionais. Vou falar aqui no estado do Espírito Santo, não teve nenhum problema ainda de manifestação de vírus da mancha branca. E é importante frisar que muitas fazendas no Nordeste estão usando os sistemas de bioflocos, principalmente nos berçários, né, Mariana? Que isso. Para deixar os juvenis mais fortes para o crescimento final. Se quiser complementar, fica à vontade. Não, é isso mesmo. Risco tem, né? Mas quando a gente compara com o cultivo tradicional, o risco ele é amenizado. Com certeza. Já emendando, né, essa resposta, essa pergunta vai para o professor Alexandre do Henrique. Assim como em todo o Brasil, há variações de temperatura. Tem diferença no modo de instalação em um local com clima quente e frio? Se sim, quais seriam? Eu não entendi muito a pergunta em relação à estufa, essa pergunta? Eu acredito que o tipo de estrutura, né, que você instala em climas quentes e clima frio. Tá. Pelo que eu entendi, um abraço para o Henrique também, que foi meu estudante. Eu acho que o Henrique foi estudante aí do IFE de Alegre, né? Isso. É interessante isso, que o norte do Espírito Santo ele é muito mais quente do que o sul do Espírito Santo. O norte do Espírito Santo ele é muito próximo à Bahia, então ele tem condições climáticas muito próximas das condições da Bahia. Então é importante que as estufas tenham aberturas laterais, aquela janela em cima para sair aquele ar quente. E mais aqui ao sul, a gente tem, como tem um clima mais frio, principalmente no inverno, não precisa de tantas adaptações, mas precisa tomar cuidado no verão, que podem ter alguns picos de temperatura. Então, essa estrutura, ela precisa estar na estufa. Caso tenha alta de temperatura, também pode acontecer mortalidade de camarão. Tá? Então, eu acho que é até mais perigoso morrer camarão na alta do que na baixa. Estou falando aqui do caso do Espírito Santo. Mariana, se quiser complementar, fica à vontade. Não, é isso mesmo. Aqui no Rio Grande do Sul é impossível cultivar camarão sem estufa. Assim, dá para fazer um ciclo, né? Mas a temperatura do viveiro fica muito frio, o bicho não come simplesmente. E morre.
Mas também no verão, se não tiver um sistema de janela e de ventilação na estufa, pode cozinhar, assim, fica bem alta a temperatura. Mas eu acho assim, ó, que além da temperatura, a grande sacada da estufa é a relação que a Alexandre estava falando do sistema ser mais biosseguro, né? Então, até no Nordeste, talvez, seja interessante para evitar até variação de temperatura, sabe? Principalmente, sei lá, pro Ceará, assim, que o vento, né? Sim, sim. Nossa, eu tenho uma pergunta aqui agora, que é um de produtor, e vai para a Mariana, né, do Tales. Na FENACAN, no ano passado, foi apresentada a inserção de uva no sistema de tratamento de efluentes para retirada de alguns compostos, principalmente fósforo. A tilápia tem algum efeito? Então, realmente, acho que até a gente que apresentou um trabalho desse, Andresa, uma aluna de mestrado, trabalha com cultivo integrado de vanamei e uva. E sim, a uva é uma macroalga, né, uma clorófita, então ela é um extrativista inorgânico no sistema. Ela vai remover nitrogênio e fósforo inorgânico, né? A tilápia, ela seria a extrativista orgânica do sistema. Então, ela remove, né, o excesso de matéria orgânica. O efeito, eu não sei se eu mostrei, eu acho que eu mostrei um trabalho de Moisés Poli, do pessoal de Santa Catarina, que ele faz a recuperação ele faz a avaliação da recuperação do fósforo no sistema e viu que a tilápia consegue absorver o fósforo, até porque, diferente do camarão, tem estrutura óssea, né, que vai utilizar esse fósforo do sistema para crescimento. Então, sim, tem um uso da tilápia também nesse sentido. Entendido. Professor Alexandre? Não, tranquilo. Essa pergunta, a próxima pergunta... É o meu, não, né? Eu acho que foi Caio. Travou. Tá, eu acho que vamos responder? Vamos. Enquanto o Caio tá. Então, Adolfo perguntou, trabalhar com eles juntos em um mesmo tanque não seria caracterizado por um policultivo? Como vocês diferenciam o multitrófico do policultivo, no caso de camarões e tilápias? Adolfo, essa é a discussão mor de todo mundo que trabalha com multitrófico. É assim, ó. Eu vou falar de maneira geral. O meu orientador aqui diz que todo multitrófico é um policultivo, mas nem todo policultivo é um multitrófico. Então, o que a gente pode tirar disso? Normalmente, se caracteriza duas ou mais espécies como multitrófico, sabe? Mas, na verdade, o conceito de agricultura integrada, como eu falei, ele é muito flexível. Então, assim, pode ser policultivo, pode ser multitrófico, mas se tiver... Eu acho que a grande diferença do multitrófico para o policultivo, os dois têm cultivo integrado, tá? Mas eu acho que a grande diferença é que o multitrófico tem uma tríade que é importante, que é econômica, sustentável e social. E não necessariamente o policultivo vai ter isso. O policultivo pode ser carpa e carpa. Pode gerar efluente, pode ter dano ambiental. O multitrófico pode ser carpa e carpa, uma carpa que consuma zooplâncton, uma carpa que consuma fitoplâncton, que vão ter nichos e... nichos ecológicos diferentes no sistema, que vão... ter níveis tróficos diferentes no sistema. Não vê isso, mas pode chamar do que quiser. Se tiver essa tríade aí sendo contemplada, para mim tá bom. Não sei, Alexandre. Não, acho que você respondeu muito bem. Tá respondido. Mas é briga, viu? Um diz que é policultivo, outro diz que é muito trófico, outro é não, policultivo, é não sei o quê. É importante que saiu um artigo agora do BOD 2020, definindo alguns termos. Então, assim, é uma discussão muito recente, muito nova. Acabou de sair um artigo do BOD 2020 discutindo todos esses termos, o professor Wagner Valente também, no meio desse artigo. Então, é muito, muito, muito recente. Vale a pena ler. O Caio voltou. O Caio, assumindo seu papel aí. Caio, fizemos pergunta, Caio. Muito obrigado. Então, finalizando a nossa etapa de pergunta, a gente queria passar, né, a palavra para vocês fazerem as considerações finais do nosso tema de hoje, né, de tudo que vocês falaram para a gente aqui. Pode ficar à vontade, se quiser a Mariana começar, posteriormente o Alexandre.
Assim, gente, eu fico muito feliz da gente estar aqui debatendo, né, com vocês aí do Instituto Federal, principalmente o iniciozinho, assim, né, o pessoal da graduação, do mestrado, do doutorado, e tá debatendo sobre um tema que é essencial, entendeu? É tipo, a gente tem que falar sobre sustentabilidade, não adianta a gente ter só sustentabilidade e não ter ganho econômico, só ter ganho econômico e não ter sustentabilidade, né? Eu acho que o futuro da aquicultura vai ser esse, né? Da gente estar aliando, tá enxergando o resíduo como coproduto, né? Eu fico muito feliz de estar. Eu sou uma recém-doutora, né? E sempre fui um entusiasta desse tema e eu gosto muito dessa parte de aquicultura multitrófica e biofloco. Eu sou muito encantada com isso tudo. E eu fico à disposição de vocês, eu posso disponibilizar meu e-mail. Qualquer dúvida, podem entrar em contato, alguma dúvida, esclarecimento, artigo, qualquer coisa que vocês precisarem, podem me escrever. E é isso, eu só agradeço pelo convite, fico muito feliz em participar. Obrigada. Professor Alexandre. Bom, mais uma vez agradecer o convite, parabenizar vocês, né? Esse evento muito plausível, né? A temática é uma temática que com certeza deve entrar com uma agenda nacional e internacional, tanto que um artigo que saiu agora, BOGE 2020, falando da necessidade da inclusão de sistemas integrados. É muito importante, né, que todos tenham esse conhecimento. O monocultivo, ele é realidade em todo o Brasil e no mundo, porém, as tecnologias da empregabilidade de sistemas integrados, elas estão sendo desenvolvidas. As respostas de sociedade, elas estão chegando e a cadeia produtiva, aos poucos, está absorvendo essas novas tecnologias, ou seja, essa troca entre ciência e cadeia produtiva, ela deve aumentar. Eu friso também a necessidade do acompanhamento científico, de dados científicos dentro do campo, na validação desses dados junto à cadeia produtiva. Obrigado aí pela Mariana, pelos ensinamentos, a aula de hoje, parabenizar toda a equipe do projeto Camarão Furg. Aprendi muito hoje, aprendi muito com eles. E estou aqui no Espírito Santo, repassando com muito cuidado científico os protocolos e começando o experimento também na carcinicultura marinha. Então, agradeço muito, estou à disposição. O IFES Campos Piúma é um campus novo aqui no estado, tem apenas 10 anos e tem muito a contribuir em muito com os arranjos produtivos locais da aquicultura, pesca e processamento do pescado. Então, mais uma vez, agradeço. Estou à disposição, muito obrigado. E obrigado para quem nos acompanhou também. Mais uma vez, quero dar os parabéns, né, pela palestra e agradecer em nome da comissão por vocês estarem aceitarem, né, a estar conosco aqui hoje. E assim, acredito que todos nós saímos, né, daqui com pensamentos diferentes, né, após a fala de vocês. Mais uma vez, muito obrigado. E por hoje estamos chegando, né, mais a um final de evento, mas lembrando que amanhã estaremos aqui novamente a partir das 19 horas, né, com o seguinte tema: a sustentabilidade da aquicultura multitrófica integrada, com os convidados Tamara Fonseca e Dalazi. E lembrando que a nossa lista de presença ficará disponível até às 22 horas. No mais, muito obrigado a todos que estiveram presentes acompanhando a nossa mesa redonda hoje. E esperamos todos amanhã às 19 horas. Tchau, tchau, pessoal. Obrigado. Obrigado, Alexandre. Um Tchau, tchau. abraço. Tchau, Obrigado. Tchau, Caio. Mariana. Tchau, Caio. Obrigado. Tchau a todos. Obrigado. Ai, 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 ai